Mais um tutorial e hoje vamos aprender sobre o Tetris. Não o jogo em si, mas o efeito que tem no MMD. E o único efeito, a única propriedade de você poder jogar nele, poder controlar ele, e por isso é uma coisa muito bem diferente. Bom, para baixar, vocês vêm aqui nesse site. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês. E vocês vêm aqui. E baixam este arquivo aqui. Como eu já fiz o download nele, então vou precisar baixar de novo. Então vamos lá. Primeiro vamos carregar o efeito. Este aqui. Muito bem. Como vocês podem ver, ele fica um pouco abaixo da grade. Então vamos posicioná-lo em uma altura melhor assim, para ficar assim. Eu vou registrar. Eu vou posicionar um pouco a câmera para trás. E registra. Vamos pôr um tempo para poder mexer. Zero até 3.000. E aqui uma pequena instruções de como fazer. O botão esquerdo tira a peça no sentido horário. O botão direito do mouse. No esquerdo tem essa cor aqui para vocês verem o negócio. E o direito. O direito no sentido anti-horário. O botão do meio. Esse botãozinho aqui do mouse. Não é para girar o scroll. É para apertar assim, quando você aperta o botão, a peça cai mais rápido. E se movendo o mouse para a esquerda, a peça move para a esquerda e para a direita, move para a direita. Beleza, agora para testar, você aperta o play. E veja a peça que já está caindo. Aperta no meio. Posso tirar a peça.
aqui. Vamos ir para cá. E quando se completa a linha, ela some. Vou fazer sem duas agora. Beleza. Agora vou fazer alguma coisa que é instável para vocês verem. Aqui. Vou provocar um suicídio. Ah, já passou o tempo. Bom. Porque quando o tempo acaba, o jogo reseta. Agora vou passar um game over com um tempo muito grande só para vocês verem. Quando você morre a peça, fica tudo. Sim, e você não consegue mexer. E só pode fazer é deixar ele mesmo. Você praticamente morreu. Bom, agora vamos ao que interessa. Vamos fazer aqui. Fazer uma cena interessante. Vou carregar os personagens para ficar dançando. Vamos pegar um cenário. Aí, vai ter que ser. Vamos tirar a grade. Vamos carregar. Ele tem aquela expressão facial. Não vai adiantar nada com esse modelo. Vamos pegar a mão. Certo, o importante é manter a. Vamos ver se consigo aqui, mas. Preferência, você põe a câmera fixa. Não, acho que não é uma boa ideia. Mas se quiser fazer com uma câmera, porque assim não movimenta muito. Mas não sei se vou fazer alguma coisa.
alguma aplicação para cá. Quando acabar. Então, vamos fazer um teste básico. Por isso que eu falo que é bom mesmo ter retinho, porque assim você vê melhor que fosse no jogo, mas como teste de câmera, porque o problema é quando mexe assim, às vezes tem um pouco dessa dificuldade. Beleza. Agora vamos fazer uma renderização de vídeo. Show. Pronto. Vou por aqui. Ah, deixa eu ver primeiro. Vamos por aqui. Pode ver o tempo de frente aqui. Enquanto isso, você controla, porque a câmera já vai movimentando sozinha. Vamos lá. Agora está conseguindo abrir o jogo. Quando você render isso, você joga, daí você distrai quando a renderização de um vídeo longo, quem sabe. Eu
Beleza? Acabou e agora vamos ver como ficou. Vamos ver. Aí, é isso, como fica. Vamos ver como ficou aqui. Legal. É bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até mais, pessoal.